Esses produtos aqui é tudo orgânico, é? Graças a Deus, tudo orgânico, tudo agroecológico. Tá vendo o mato como é? É pé de... É pé de manga misturado com pé de acerola. Quer dizer que aqui vocês não botam um pingo de veneno em nada aqui? Em nada. Nem nas formigas, porque a gente tem que aprender a conviver também. Mas o chão pode catar, né? Elas estão boas, né? Pode, elas estão boas. É porque tá madura demais, Clube, daí elas começam a cair, sabe? Quando elas estão madurinhas... Elas começam a cair. Aí vocês hoje vivem... A acerola aqui foi de quanto que começou a ferir orgânico? E foi. Acho que ele sabe com o que bota? Uns 12 anos, não mais, tá? Que os netos deu a sidoca. Só tem esse é o pé quer mais velho que eu tenho. Quer dizer que esse aqui foi o primeiro pé de acerola da propriedade? Aqui da minha horta foi. Foi. Aí vocês vivem hoje do plantio de vocês aqui? É, graças a Deus. Dá pra viver bem, Igarinha? Dá, mas deve dar boniteza e da natureza. É, da boniteza. Da boniteza. Como é que você gostaria de viver da boniteza? Não, tu quer dizer que tu é bonita? Eu sou linda. Ah, é. Nós somos lindas. Porque, se a gente não se achar bonita, quem é que vai achar? Tem que ser nós mesmo. Você também tem que dizer isso. Eu também sou, graças a Deus. Oxente, mas eu não passa longe. Graças a Deus, mas menino. Qual é a importância que a da semente para o agricultor? A semente, a semente que a gente guarda para o agricultor. Já é que a gente são prevenidos. A Sim. gente lucra esse ano, já guarda para o ano. A gente, quando chove, a gente não tem aquela correria de ir para a rua comprar a semente. Eu mesmo já tenho em casa guardada. Quer dizer que a semente é o tesouro do agricultor. É o tesouro do agricultor, a semente. E eu amo muito as minhas coisas. Tudo da agricultura, que nem diz o outro. Tudo da agricultura. Aí vocês plantam e vocês mesmos é quem vende. É. Nós vendemos na feira agroecológica na quarta-feira e vendemos no sábado também na feira livre. No sábado a gente vende na Feira Livre. E entrega também as mercadorias. Aí tu faz polpa também com essa acerola aqui, é? Faz polpa. E vende na feira e também estou entregando na escola do PA. Aí aqui tu planta de tudo, né? Alface. Ah, o que é mais que tu tem aqui? Diga aí. Alface, coentro, espinafre, rúcula, salsa, manjericão, cidreira, mastruz, capim-santo. Tudo orgânico. Couve. Aí tem época que a gente não consegue produzir de tudo, porque a gente tem que, quem trabalha agroecológico, tem que ter os contatos com a natureza, né? Tem época que você tem demais e tem época que as pragas prejudicam. Aí a gente tem que aprender a conviver. Aprender a conviver, porque não adianta você ter de tudo
E às vezes não é agroecológico, né? Aí o nosso cliente também, graças a Deus, ele já tem a consciência. Quando faltou algum produto, aí ele já sabe que já foi. Já foi a natureza já que. Ah, às vezes a gente tem problema também com as pragas, com o preá. É o preá, é um animalzinho, um ratinho, né? Que diz o outro. É quase um rato. É, mas aquele ali se come, ele, o povo gosta de comer ele. Mas aí vocês convivem com a natureza. A natureza é quem diz. Não, não mata não. Como é que vai ser? Não mata e nem deixa ninguém caçar na propriedade da gente, não. Porque é como a gente sempre fala assim, o desequilíbrio, né? Porque a natureza já está bem desequilibrada. Porque o homem foi quem fez isso, né? Aí não tem para onde eles correr, aí eles vêm para onde a gente está produzindo. Aí eles comem e o que for de ficar para nós, a gente consegue também. Eles também precisam viver e nós também. Quer dizer que viver no Nordeste não é só seca e miséria, que nem muita gente pensa não. É nada, quem pensa isso é ignorante e preguiçoso. Porque dá para viver e viver bem. Sim. E como se diz assim, ninguém é rico não, mas graças a Deus, vive bem e... Dá para viver normal, graças a Deus. Eu mesmo sou feliz morando no Nordeste. O cara pode chupar direto do pé assim, velhinho? Poxa, né? É bom de mamo. Não tem aparelho não. Naturalzinha na hora. Ai, gente. Vitamina C pura na veia, viu? Docinha. Isso aqui, nós estamos aqui no Sítio Tingui. Nem lembrei de falar para vocês no início. Nós estamos aqui no Sítio Tingui com a produtora Maria Verônica, conhecida por Verinha. Ela aqui, ela é presidente de uma associação, eles têm uma associação aqui de orgânico. Eles têm a própria feirinha, né, de vocês lá. Não é feirinha, não, feira. Eita, é feira, uma feira. Na quarta-feira, né? Quarta-feira. É o orgulho, uma feira, não é uma feirinha, uma coisinha, né? A feira que tem de tudo, né? Aí na quarta-feira e no sábado também, né? No sábado na feira livre, é. E disso vocês estão vivendo, dignamente, né? Graças a Deus. Sem precisar tá indo pra cidade grande e... viver naquela favela lá. Muitas vezes os filhos ninguém sabe nem, né, o que é que vai virar, né? E aqui vocês estão tudo no trabalho, né? E o bom, Clemente, é que a gente trabalha com a família. Os filhos já sabem o que é que tem que ir para fazer. Já amanhece o dia, já começa nós tirar as mercadorias, já vai entregar na cidade. E cada um já tem sua atividade. Não precisa aquela coisa, tá dizendo, vai fazer isso, vai fazer aquilo, não. A gente já tem aquele compromisso e já todo mundo já... Já se vai por si só, graças a Deus. Quer dizer que emprego aqui para vocês não falta, né? Uhum. O emprego é a luta diária. Nós temos que se vir sobrando, como se diz a história do matuto. Tem que se vir sobrando aqui. Se vir sobrando. Manhã subindo, não dá nem tempo fazer as coisas do outro dia. E o serviço vai só acumulando. Porque como você está vendo, quem trabalha agroecológico, o mato toma conta de tudo. Aí tem coisa que não pode também tirar o mato, porque quando as pragas vêm também tem que ter o mato. E tá essa natureza linda, porque... Quer dizer que vocês enrolam as pragas com o mato, né? Vocês ficam com a... Tem que ter tudo misturado, tem que ter junto misturado. A gente só tira o mato dos canteiros na hora que tá precisando, porque às vezes a amarela tira a vitamina da planta, né? Aí a gente deixa mais aqui, ó, a gente já vai fazendo isso. Se for preciso tirar para uma ração, para umas ovelhas, já tira. E ali já tora o mato, já deixa com poro na terra para ficar adubo verde. Canal Museu do Agricultor, quero agradecer aqui o apoio cultural do Mercadinho Granada, a explosão dos preços baixos, da loja Wanda Estilo Vaquerana, artigos para toda vaquerama aqui do Nordeste. Olá, gente boa do meu agrado! Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal Museu do Agricultor, aperte aí o chocalhinho e dê o seu like e fortaleça a nossa cultura popular. Sai louvado seja a luz que mais da lumeia, valei-me meu padrinho, se a mãe de Deus da candeia. Valei-me meu padrinho, se a mãe de Deus da candeia. No caminho do Juazeiro ninguém nunca se perdeu. No caminho do Juazeiro ninguém nunca se perdeu. Por causa da luminária da mãe de Deus das candeias. Por causa da luminária da mãe de Deus das candeias. Sai louvado seja a luz que mais da lumeia. Valei-me meu padrinho, se a mãe de Deus das candeias.
valeu, pato, doce e amante. Ô Verinho, o que é que tu tem a dizer às pessoas sobre a natureza, sobre esse trabalho? O que é que você tem a dizer? Que conselho você dá ao povo de hoje? O que eu tenho a dizer às pessoas que, como a gente sempre diz assim, o homem destruiu muito, né? O pouco que a gente fizer de agora por diante vale muito a pena. Porque se as pessoas tivessem a consciência que eu tenho, o mundo era outro. Principalmente para você preservar a natureza. Olha que coisa tão linda, naquele riacho ali, a gente restaurou ele, plantou as gledicidas, porque para fazer o quebra-vento. Porque isso aí, não existia nada naquele riacho ali. Aí a gente fez essa plantação aí para fazer um quebra-vento e para você ver o que é o homem. Se cada um fizesse uma partezinha, a natureza era outra. Porque só quem agradece é a natureza mesmo, porque a Mãe Terra está precisando muito de urgência, né? Essa área de terra aqui era uma área de terra degradada, pelo que você está me dizendo? Era. Essa terra aqui ela não era uma terra produtiva. Essa terra era uma terra que ela era por si, só criava mato na época da chuva e se plantava roçado. Aí quando a gente começou a trabalhar aqui, aí a gente fez uma florestinha. Tipo assim, tudo se planta e é tudo que se planta aqui se dá. Porque a gente já fez experiência com os meninos do Dom Helder e também do Sebrae. E tudo que se planta nessa nossa terra ela é uma terra muito forte. Quer dizer que não tem desculpa de ter terra ruim, tem essas coisas. Não existe terra ruim. Não existe terra ruim. Existe quem não sabe cuidar dela. Porque para você também, como se diz assim, para você ter uma terra boa, você também tem que saber cuidar do solo. Porque a gente, como tivemos 7 anos de seca, aí ficava difícil de você plantar uma coisa e achar que não ia dar. Mas com os cuidados, a gente planta e deixa a terra recompondo, deixa os matos que já nascem e a gente já não vai tirando, já vai deixando ali, a terra vai tendo um descanso, aí depois revira e vai fazendo a rotação de cultura. Aí você vê que quando a terra está toda preparadazinha, toda com as fortalezas que a gente... Quando a gente está fraca, a gente não toma umas vitaminas, uma vitamina, um caldo de mocotó? É mesmo. É a mesma coisa da terra. A terra precisa disso aí. É porque tem pessoas que ainda não sabem cuidar da terra, só quer tirar da terra. E a terra precisa que a gente devolva também. Eu tô adorando essa entrevista, minha gente, porque é pela primeira vez na entrevista eu já tô enchendo o bucho. Eu vou sair daqui de bucho cheio, conversando aqui com um agricultor, uma grande agricultora aqui do Cariri, nossa amiga Verinha, e também tá aproveitando e comendo um pouquinho, né? Ninguém sabe quando é que vai ter outra oportunidade, né, Verinha? Diz que menino de seca já vive com fome, né? Eu nasci numa de seca, então já vivo com fome. Então toda vez que eu tenho uma oportunidade de graça de comer uma coisinha, eu aproveito. Ô Verinha, você sabe que a gente tem o canal Museu do Agricultor, né? Muito lindo, muito importante. Você gosta de ver o canal, os vídeos? Então, já faz uma chamadinha aí pro pessoal, dê uma chucaiadinha aí pro pessoal se inscrever no canal. Gente, chucaiadinha, se inscreva no canal, o canal é muito importante, principalmente para o agricultor, porque sabe os valores que o agricultor tem. Valeu! Olá, gente boa do meu agrado. Estou aqui com o agricultor Ronaldo Leandro Nascimento. Ele é dono aqui desse sítio aqui. E aqui tem bastante fartura. Ele planta verdura, hortaliças, fruteiras. Tudo orgânico, né, Ronaldo? Tudo orgânico. Tudo orgânico. Você, desde quanto tempo você trabalha aqui na... Aqui eu estou desde 2004. Desde 2004. Você trabalha com seus pais? Eu trabalhava com meus pais antes, aí com 9 anos eu fui trabalhar para mim. Aí comprou seu sítiozinho. Aí foi tempo que tinha sítio aqui, aí eu perfurei um poço, aí comecei devagarinho aqui. O canteiro era um pedacinho de terra que a mangueira não chegava, como daqui um menino tá ali, eu tinha que... Quer dizer que aqui hoje é tudo irrigado? Tudo irrigado. Aqui, daqui para você chegar lá em cima, é tudo irrigado. Porque o pessoal do nosso canal não vai nem acreditar que nós estamos numa região semeada, uma região seca, né? Que fazia, inclusive, recentemente, 9 anos de seca, né? Exato. E você vive bem daqui do seu sítio, mas tendo água irrigada aqui, no caso, né? Eu cresci na seca. Você cresceu na seca? Foi exatamente 2012, no começo da seca, e eu comecei minha água a diminuir, eu comecei a furar tudo. Quer dizer que a seca para você funcionou assim como um estímulo, né? Um aprendizado. Um aprendizado para você chegar a ter o sítio que você tem hoje e a produção que você tem hoje, né? É.
Aí quando foi 2015, aí eu perfurei o poço que deu muita água. Quanto litro d'água deu esse poço aqui? 25 litros. 25 litros d'água, né, por hora. Realmente é diferente, é difícil acertar um poço desse. Mas ele tava me dizendo que tentou 12 vezes. 12 vezes. A persistência, e não é barato um poço desse, é em torno de 3 mil reais. E fé tu tinha? Qual é a tua fé de investir 12, fazer 12 poços e achar que ia acertar na água? Assim? O que é que te fazia fazer isso? Assim? Primeiramente eu acreditava em Deus. Acredito em Deus e eu não queria voltar a trabalhar alugado mais, porque eu já tinha trabalhado muito. Tá vendo, gente? Ele não queria mais trabalhar para ninguém e confiou que um dia ia ser a vez dele. Então, ele é um agricultor que, além da luta, do trabalho, que ele é um homem trabalhador, isso aqui eu conheço de muito tempo, ele é um homem de trabalho, mas ele é um homem de fé. Porque numa região seca, aqui vocês não, nem estão percebendo que estão numa região seca, mas aqui é o semiárido do Cariri da Paraíba, que é muito seco. Mas você vê que a força de vontade, a luta de um produtor, a sua fé em saber que um dia acertar um poço. E hoje você vive daqui, da sua propriedade. Vivo aqui, graças a Deus. Vive bem. Aqui, o menino trabalha, tem um menino que trabalha comigo 2 horas, às vezes 3. Ainda dá emprego aos outros. É. Você ainda paga, ainda serviço, né? Ainda paga. Olá, gente boa do meu agrado. Estamos aqui no sítio Tingui, município de Monteiro, Cariri, semiárido paraibano. E aqui nós estamos numa região seca, né? Aí você pode estar pensando, mas como está um verde desse, uma fartura dessa? É porque no Nordeste, minha gente, não é só seca não. No Nordeste também é trabalho, no Nordeste também tem fartura e tem riqueza. Estou aqui com o produtor Ronaldo Leandro, que é o proprietário aqui desse sítio aqui. Aqui ele trabalha com irrigação, ele perfurou um poço que deu 25 mil litros d'água, de água boa. E hoje ele mantém sua família, mantém a sua propriedade com a força do seu trabalho, tirando tudo aqui da terra, né? Com tecnologia, com conhecimento, porque ele é um produtor orgânico. Então tá de parabéns, Ronaldo, por tudo isso aqui, viu, amigo? E mostrando que o Nordeste tem gente trabalhadeira e tem riqueza também. Valeu, gente! Bye.